Vem comigo, galera! Mais um Feirão do Automóveis no canal Perguntas, onde você encontra os melhores carros, melhores ofertas, melhores agências de Central Florida. Dá uma olhada nessa oferta. Com você, menino feio! Fala, galera! Tô aqui com esse carro. Galera, o carrinho cheirando a novo. Chevrolet Equinox 2019. Carrinho que a gente tirou da Chevrolet pra vender aqui pra você. O carro tem somente 17 mil milhas. Cheirando a novo, o carrinho você pegou. Parece estar saindo da concessionária, galera. O carro está somente R$24.499. Vem para cá, se quer saber mais detalhes, detalhes de financiamento, que é tudo facilitado, só com passaporte. Da maneira que você tiver, a gente faz acontecer para você. Vem aqui para Sonindã, que a gente coloca nesse carro. Tá valendo, vai. Vai, menino, me vende esse carrão. Fala, galera. Esse aqui é o carro que está todo mundo procurando. Aquele Corolinha que você precisa, galera. Toyota Corolla 2018, 90 mil milhas no precinho, R$16.999. Galera, esse carro com certeza é o que você está procurando. Agora, financiamento, como é que funciona? Tax ID, passaporte, facilitação que você precisa, da maneira que você está, a gente consegue fazer acontecer para você. Então, se quiser saber mais detalhes, vem aqui para a Sonindã, que a gente coloca nesse carro da melhor maneira possível, galera. Vem para cá. Perdão! Fala, pessoal. Estou aqui hoje com essa Honda CR-V 2019. Prontinha para você. Carro aí com assentos aquecidos, teto solar, alerta de desvio de faixa, freio automático no cruise control, tudo que você busca em um carro. Esse aqui é um carro de procedência, onde eu conheço os últimos donos pessoalmente. Carro aí que não vai te apresentar nenhum problema por um longo tempo. Tá com 46 mil milhas. Esse carro aqui a gente está fazendo por R$27.499. Mas se você falar que veio do canal Perguntas, a gente faz um precinho filé para você. Valeu, vem aqui para Sonindã, fala comigo, tá precisando de financiamento, a gente te aprova sem nenhuma burocracia. Vem para cá.